Oi, professor. Opa, tudo bom? Tudo, boa tarde. Boa tarde, good afternoon. Vou aguardar só mais um cadinho, ver se chega mais alguém, né? Vamos aguardar mais um pouquinho para ver se chega mais alguém. Vamos lá. Boa tarde, professor. Oh, boa tarde, Pedro. Só tá chegando. Enquanto o pessoal está entrando, gente, vocês deixam um Boa livro. tarde. Boa tarde. Vocês deixam um livro aí perto de vocês. Pode ser que vocês precisem, tá? Pode ser que não, mas pode ser que vocês precisem. Deixem só por segurança aí do lado, tá bom? Por favor, please. Mais um minutinho, tem muita gente entrando agora, a gente já começa. Deixa eu ver, eu acho que agora dá para começar. Vamos lá, pronto. Bom, meus Hi, amigos, teacher. hello, good afternoon, boa tarde a todos, né? Um prazer, é uma alegria para mim sempre o horário da aula, porque eu me divirto com vocês, né? A aula é sempre muito legal. Quando vocês mandam mensagem para mim, ah, professor, hoje eu não vou poder participar, minha internet tá ruim, eu fico triste. Mas às vezes, quando der, a gente participa todo mundo, né? Bom, vamos lá. Gente, eu vou compartilhar uma tela com vocês agora. Hoje nós vamos fazer uma dinâmica, certo? Nós vamos fazer uma competição entre vocês. Quem está falando aí do celular de Max? Não, eu não vou usar o livro agora, não. Deixa só aí do lado, tá bom? Se precisar, a gente. Para vocês não ficarem correndo, ah, vou pegar lá no quarto. Não. Deixa aí do lado que se precisar, a gente usa. Tá bom? Muito bem. Então, vamos lá. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos agora. Deixa eu compartilhar a tela com vocês. Eita, tá chegando mais gente, que bom. Nós vamos fazer uma competição, certo? Do conteúdo que nós estamos estudando. Então, quem está estudando, quem está fazendo as tarefas, não vai ter muita dificuldade. Quem não está, também está no lucro, porque vai aprender, vai ver as discussões aqui, as perguntas e respostas de todo mundo, e vai poder também aprender mais. Então, a ideia é essa, né? Que a nossa aula seja mais divertida possível para vocês aprenderem se divertindo, né? A gente aprende mais e aprende mais rápido. Bom, então vamos nessa, gente. Então. Eita, tá chegando a gente agora. Fui falar, agora tá chegando muita gente, que bom. Bom, então é isso. Quem tá entrando agora, nós vamos fazer a dinâmica. Vocês estão vendo aí a tela da dinâmica? Ainda não, né? Não. Boa tarde, Não, professor. não. Boa tarde. Olhem se chegou aí, galera, agora. 2 segundinhos aí. Boa tarde, gente. Quem tá chegando agora, Chegou. Agora chegou. nós vamos fazer a dinâmica. Como nós temos duas salas, eu vou começar por ordem alfabética. Então vamos começar com o sétimo C, certo? E depois o sétimo D. Como é que funciona? Inicialmente eu vou deixar vocês à vontade para vocês irem participando. Professor, não quero participar. Não é muita vantagem não participar. Você não vai se prejudicar, claro, mas você não vai aprender, você não vai perder o medo, você não vai ganhar ponto de participação se você precisar no fim do ano para passar. Então, quem está participando, falando nas aulas, não é falando qualquer coisa, mas é tentando acertar, mesmo que não acerte, isso é participação, tá? É importante você tentar. Então, quem está tentando, eu estou anotando os nomes aqui, que é participação em sala de aula. Isso no fim do ano, se alguém precisar, pode se transformar em um ponto para salvar a vida de vocês aí. Brincadeira. No fim do ano, né? Se alguém precisar de um pontinho para passar, tá bom? Vamos nessa, gente. Então. Primeiro voluntário do sétimo C. O que é que eu vou fazer? Eu. Você vai só me dizer um número, tá? Só explicar aqui que eu enrolo e não explico, né? Esqueço. Você vai só dizer um número, eu vou clicar num cadeado e vai aparecer uma palavra ou uma pergunta, né? Se aparecer uma palavra, provavelmente ela vai pedir para você dizer ela em inglês. Ou se aparecer em inglês, é para você traduzir para o português, né? Mas são sempre coisas que a gente já estudou em sala, do livro, por isso que eu pedi o livro perto. Eu acho que não dá tempo vocês pesquisarem, porque eu só dou 10 segundos para cada participante. Eu cronometro aqui no celular.
Deu os 10 segundos, eu digo, sabe a resposta? Sei. Não sabe, eu pulo, tá? Então não fiquem com raiva de mim, não, porque o professor não deixou eu falar, não. É porque tem o tempo, senão é muita gente, são duas salas, não dá tempo. Então vamos lá. Quem falou eu aí? Me diz o nome, porque eu tô na tela do cadeado. Eu é quem? É Igor? É eu, Pedro Igor. Pedro Igor. Pronto. Eu vou anotar aqui porque a gente vai respeitar essa sequência. Quando encerrar os primeiros participantes, a gente volta pro primeiro de novo, no caso, para Pedro Igor de novo. Bom, e qual o seu cadeado, meu amigo? Quero o número 7. Se vocês souberem os números em inglês, pode já usando, tá, gente? Se não souber, não tem problema. Número 7, 7. Vamos ver aqui. Então ninguém responde, ninguém pode escrever nada no chat de respostas, tá? Então fiquem caladinhos para vocês, na vez de vocês, vocês acertarem. Bom, meu amigo, aqui nós temos a palavra mudanças, né? Peraí. É, mudanças. Como é mudanças em inglês? Você lembra? Se você não lembrar, não tem problema nenhum. Pronto. Eu lembro. Como é? Me diga. Shock. Como escreve? Vai lá. C-H-A-N-G-E-S. Vamos ver. Posso apertar? Isso, garoto. O Igor fez um ponto já. E já fez um ponto para a sala dele, né? Tá defendendo o sétimo C. Agora vamos à galera do sétimo D. Obrigado, Pedro Igor. Quem é que começa aí defendendo o sétimo D, galera? Eu. Quem é eu? Me diz aí, porque eu não tô vendo a tela. O nome. Gente. Eduardo. Eduardo. Eduardo de quem, meu amigo? Eduardo Oliveira da Silva. Oliveira. Pronto, só para eu saber na hora, para marcar lá no diário que vocês estão participando. Beleza. Bom, Eduardo Oliveira. Qual cadeado, meu amigo, você quer? Tem até o 59. O 2. Number 2. Ok. Aqui nós temos o seguinte. O, os, a, as. Como você diz isso em inglês? Em inglês, a dica é só uma palavra. Só ele, gente. 10 segundos. Vai lá. T-H-E. Então posso digitar? Vamos lá. Posso apertar? Pode. Isso, garoto. Um ponto para Eduardo, né? E um ponto para o sétimo D que ele defende. Agora vamos para o sétimo C. Quem é o próximo? Tem que ser uma pessoa que não participou agora. Vamos lá, gente, rapidinho. Quem vai do sétimo C? Eu. Quem é eu? Me diz o nome aí, por Stephanie. Favor. Stephanie. Stephanie. Beleza, Stephanie. Qual cadeado você quer? What locker? Eu quero o primeiro. Number one, ok. Stephanie, aqui você tem a palavra um e uma. Como você diz isso em inglês? São duas palavras em inglês. Dez segundos, pensa aí. Stephanie, qual a sua resposta? Você lembra? Não lembra? Vou passar. Então vamos passar, né, gente? Porque já passou os 10 segundos. Quem sabe do sétimo D? Obrigado, Stephanie. Quem sabe do sétimo D aí, galera? Sétimo D. Juan. Quem é que falou? Gustavo. Gustavo. Gustavo, sétimo D. Como é, meu amigo? Juan. Vamos ver se abre. Juan. Não. Ó, são duas palavras, tá? Vamos agora voltar para o sétimo C. Se ninguém do sétimo C souber, aí eu passo. Ninguém ganha esse ponto. Eu. Vamos para outra. Quem é eu? Diz aí. Eu. Eu quem eu. É? Matheus. Matheus Pereira da Silva. Matheus Pereira. Matheus, qual é a resposta, meu amigo? São duas palavras em inglês. One e one. Como? Repete, não ouvi. Desculpa. One duas vezes. One duas vezes. One e one, vamos ver. Não. São duas palavras diferentes. A última chance do sétimo D? Sou eu, Gabriel Nogueira de Araújo Almeida.
Deixa eu anotar aqui. Gabriel Nogueira. Qual é, meu amigo? A-U-N. Como? Diga aí como é que escreve, por favor. A-U-N. A segunda parte, como é que escreve? O-N-E. Não abriu. Não abriu. Né? Mas não está errado. Por quê? A resposta correta, gente, seria A e AN, para o cadeado abrir. Né? Mas o AN também significa a mesma coisa. Então, ele pediu duas palavras. Então, a dele está correta. Ele disse duas palavras. Então, ok, vou aceitar. Tá certo? Então, Gabriel Nogueira faz um ponto. Muito bem. Agora, alguém do sétimo C. Deixa eu soltar as palavras certas para abrir aqui. Né? Ó, A e AN significa um em uma. Beleza. Vamos lá, Gabriel fez um ponto pro sétimo D. Agora sétimo C. Quem vai agora, que não foi ainda? Vamos lá. Defender a turma. Tá na frente. Eu, professor. O sétimo C precisa empatar. Vamos lá, quem é eu? Max. Max, mas é seu nome mesmo? Que eu vou procurar no diário e não vou achar. É Max mesmo? Max Misael de Oliveira. Repete, Max Misael. Ah, Max Misael, entendi. Pronto, beleza. Qual o seu cadeado, meu amigo? Três. Vamos lá. Max, aqui nós temos quatro palavras em português. Meu, meus, minha, minhas. Em inglês, é só uma palavra. Qual é essa palavra? Vamos lá. Acabou o tempo. Qual é a palavra, meu amigo? É... Meus é... Mi? Mi? M-Y. M-Y? Ah, sim. Ainda bem que você falou. M-Y, vamos ver. Isso, garoto. Muito bem. Por isso que é importante vocês soletrarem, porque às vezes a gente pode dizer uma pronúncia diferente, aí perder, né? Às vezes está pensando certo, mas disse muito bem. Parabéns. Empatou, né? Agora sétimo D. Quem vai, gente? Que não foi ainda. Depois que for um número bom, aí eu começo a repetir quem já foi, tá? Pedro, aqui, ó. Pedro Eduardo? É. Sétimo D, né? Peraí. Sim. Pedro Eduardo. Vai lá, Pedro. Qual o seu cadeado que você quer? Tem até o 59. Pode ser o 5 aí. 5, 5. Aqui nós temos a palavra crescendo, que nós já estudamos em um dos textos na aula. Essa palavra crescendo em inglês são duas palavras. Vamos lá, 10 segundos para você me dizer. Pensa aí, em inglês. Tempo esgotado. Você sabe a resposta, meu amigo? Ou passa? Muito bem, sem problema. Vamos lá, sétimo C. Vocês sabem, quem sabe a resposta? Alguém que não foi ainda. Professor. Oi. Eu. Quem é eu? É Victor? Victor, é. Victor. Victor Salex. Vamos lá, meu amigo. Com duas palavras em inglês, como eles dizem crescendo? Growing. O. Vou botar aqui, growing, você me disse é assim que você quer, tá? Eu quero... É, assim. Assim? E o que mais? Não sei. São duas palavras, você lembra a outra? Não lembro, não. Não tem problema, meu amigo, não vai abrir porque ele pede duas, ó. Então, mas eu gostei da sua participação, você acertou metade, viu? Parabéns. Obrigado, meu amigo. Sim. Vamos ao sétimo D, quem vai falar? Diz o nome dele. Professor, Gustavo. Posso falar? Gustavo, você já participou, não já? Ah, já. Segura só um pouquinho, Gustavo. Vou deixar o pessoal falando, aí depois eu volto para vocês no começo, tá bom? Muito bem. Quem vai, gente, que não foi ainda? Do sétimo D. Vamos lá, rapidinho. Defenda a turma de vocês, ela tá precisando. Come on, come on. Eu posso ir de novo? Daqui a pouco. Deixa eu ver se ninguém mais quiser, aí eu fecho só para quem participou. Aí os outros vão ficar só olhando. Vai a mais alguém, gente? Não tenho medo de errar, não. Se errar, passa a vez, gente. A gente tá errando aqui, é normal. Vamos lá. Cadê os representantes do 7D?
Pode do sétimo C, professor? Não, daqui a pouco, tá? Sétimo D. Quem vai? Ninguém vai? Que não participou? Eu posso tentar. Pode, por favor. Como é seu nome? Sara Raíssa. Raíssa? É, Sara tá aqui. Ah, Sara Raíssa, ah, beleza. Uhum. Sara, que cadeado é que você quer? Deixa eu só... Ah, não, aqui você tem que responder essa. Como é que você complementa crescendo? São duas palavras. Ele falou a primeira, falta só a segunda. Alguém sabe? Isso aí não sei, não. Sabe não, né? Mas muito obrigado por sua participação. Eu falo já com você de novo, tá bom? Professor, eu posso tentar? Tá. Quem é que tá falando agora? Obrigado, Sara. Lívia Lima. Lívia, você é de que sala? Olha, Lívia. De que sala? É, sétimo D. Sétimo D. Sétimo D. Não, Lívia, tem que esperar só um pouquinho, porque a Sara participou agora, tá bom? Eu vou jogar pro sétimo C. Se ninguém souber, você responde. Vamos lá, sétimo C. Posso falar, professor? Quem é que tá falando? Jaciele. Maria Jaciele. Jaciele. Pode. Liga lá. É up. Como é que escreve? Up. Posso apertar? Pode. Exatamente, um ponto para a Jaciele e para a turma dela, né? Por enquanto o sétimo C está com 3 pontos e o sétimo D está com 2 pontos. Vamos lá, gente, tá bem próximo ainda, né? Agora vamos para o sétimo D. Quem não participou do sétimo D? Alguém ainda vai participar? Vou fechar o grupo. Eu. Quem é eu? Mayra. Mayra. Mayra, que cadeado é que você quer, Mayra? Por favor. 16. Vamos lá, 16, 16. Bom, aqui, Mayra, nós temos a seguinte frase. Nós estamos parando. Como é que você diz em inglês, nós estamos parando? Nós fizemos até uma tarefa sobre isso, eu acho. Nós estamos parando. 10 segundos, pense aí, me diga, por favor. We stopping. Como é que escreve? H-E. H-E, sim. Não, W-E, quer dizer... W-E, sim. S. S-T. S-T. O. O. P-I-N. G. N-G. Muito bem. Mayara, né? Sétimo D, né? Mayara, vamos ver, né? Se abre. Vamos lá, posso apertar? Vou lá apertar. Não abriu. Tem alguma coisa faltando ou tem alguma coisa diferente. Gente, sétimo C, vocês conseguiram. Obrigado, viu, Mayara? Alguém do sétimo C conseguiu decifrar o que é que tá faltando? Eu. Ó, nós estamos parando. Tá faltando uma palavra do meio. Eu. Peraí, quem foi que disse eu primeiro? Foi Igor? Sim. Igor Gonçalves, né? Você já participou, não, meu amigo? Já, né? Deixa eu só fazer a pergunta se alguém vai querer participar. Alguém que não participou do sétimo C vai participar, senão o Igor vai. Eu. Posso ir? Quem é? Primeiro que disse eu. David Araújo dos Santos. David Araújo. Pronto, diga lá. Qual é a... David Araújo dos Santos. Pronto, beleza. Qual é a resposta correta? Nós estamos parando em inglês. Dez segundos, vai lá. Tem uma palavra no meio. Qual é a palavra? Harry, sei lá. Como é que escreve as letras? Só letra aí pra mim, por favor. A. A. Só te dá um espacinho no meio. Certo. R. É. Vamos ver se abre, né? We are stopping. Uau, foi na trave. Muito bom. Mas não abriu. Não professor, abriu. Eu posso ir agora? Agora Peraí. Ana Lívia é do sétimo D? Sim. Tá, então pode. Pedro Eduardo aqui pode Y. Ana Lívia. Ela já foi. Professor, posso ir? Peraí. Fecha os microfones. Agora só pode, por enquanto, porque não participou. Ana Lívia já participou. Ana Lívia, eu não participei ainda. Eu não participei. Participou não. Não, né? Pronto. Então vamos lá, Ana Lívia. Professor, a única coisa que tem que acrescentar é outro P ali no nome.
Você sabe me explicar por quê? Exatamente, mas você sabe dizer por quê? Não, acho que é porque eu já vi essa frase em algum lugar, mas eu não tenho. Muito bem, foi pela sua intuição, né? Gente, alguém sabe me dizer, só por curiosidade, por que é que é dois P's aqui e não é um P só? É aquela regrinha, né, ó, quando uma palavra é pequena, que ela termina em consoante, vogal, consoante, né? Stop, T-O-P, consoante, vogal, consoante. Aí você duplica a última consoante e acrescenta ING. Nesse presente que você vai com ING, né? O outro presente, não. O simples, não. Muito bem. Foi a Ana Lívia, amiga, né? Um ponto. Professor, com licença. Diga. Sim, eu nem acredito, eu tô na intuição mesmo. Muito bem. Soma do R e o P, não foi, professor? Isso, no caso estava faltando só um P, né? Mas foi muito bom, todo mundo, a participação foi incrível. Agora vamos para o sétimo C. Quem vai do sétimo C, que não foi ainda? Rápido, gente. Então, se ninguém mais quer ir que não participou, eu vou fechar o grupo só nesses que participaram. Os outros não podem mais participar. A última chance. Alguém quer participar, que ainda não foi, senão vai só esses aqui mesmo. Eu. Quem é eu? Eu. Bernardo. Bernardo, vamos lá. Bernardo, qual é o cadeado que você quer, meu amigão? 17. Bernardo, nós temos aqui três verbos em português. Jogar, brincar e tocar. Em inglês é apenas uma palavra. Quer dizer, brincar, jogar e tocar. É, eu botei três aqui, mas ignorem. Em inglês é só uma palavra, tá? Uma ou duas, depende. Eu não lembro como foi que eu coloquei, mas a outra palavra pode ser só o to, que é do verbo. Pode ser que tenha colocado to ou não. Mas qual é a palavra original, a principal, que indica jogar, brincar ou tocar? Play. Play? Vamos ver. Eu não lembro se eu botei play ou to play, mas de um jeito ou de outro ele acertou, né? Vamos ver. Eu acho que sim. Foi com to play, mas ok, como eu falei, né? É a mesma coisa. Bom, to play, um ponto para Bernardo e mais um ponto para o sétimo C. 4 pontos para o sétimo C, 3 pontos para o sétimo D. Vamos lá, sétimo D, reagir, vamos lá. Quem não participou ainda do sétimo D? Vai lá. Quem vai? Posso fechar o grupo para quem está aqui só? Vou fechar. Vai só esses, né, do sétimo D? Então, eu. Quem é eu? Posso ir? Mariana. E depois quem falou, posso ir? Só para deixar aqui registrado. Eu. Eu quem? Diga o nome de você. Eduardo. Eduardo já participou uma vez, não já? Já. Pronto, então vai chegar já na sua vez de novo. É só quem não foi, tá bom? Daqui a pouco. Então, Mariana, qual é o cadeado que você quer? Tem até o 59, ó. 4. 4. 4. Ok. Aqui no 4, gente, aqui não é a palavra sou, viu? Não é. Aqui é um apóstrofe. Aqui é um. Era um apóstrofe S, eu esqueci o apóstrofe, mas aqui é apóstrofe S ou só apóstrofe. O que é que isso significa? Significa uma palavra em português. Qual é? Apóstrofe S ou apóstrofe, sozinho. Significa uma palavra em português. Qual é? Apóstrofe S. Apóstrofe S. Não, só uma palavra. Qual é a palavra? Você lembra? Apóstrofe. Vamos ver. Apóstrofe. Vamos ver se abre. Não. Não é. Minha amiga, muito obrigado, viu? Agora vamos para o sétimo C. Alguém do sétimo C que não foi? Eu. Quem não foi? Eu. Eu quem? Miguel. Miguel, vamos lá. Miguel, qual é a resposta, você sabe? Apóstrofe. O que é que significa apóstrofe S ou só apóstrofe na frase, quando ela está numa frase em inglês? Ela significa que palavra? Diga lá. Não sei. Não, não tem problema. Essa é difícil mesmo. Obrigado, meu amigo. Última vez do sétimo D. Alguém sabe no sétimo D?
Pode ir, professor. Pode. Quem sabe do sétimo D? Qualquer um. S-O. A mesma escrita que tá em cima. Vamos ver. Sou assim? Não. Separa o O. Não, mas não pode ser a mesma coisa. Se é inglês e português, gente, vai ser diferente. Vamos tentar. Vou botar pra você ver, tá bom? Mas vamos ver. Não faz sentido, entendeu? Porque geralmente ele pede em português, é pra estar em inglês. Ele pede em inglês, posso é português. Posso responder de novo? Você é de que sala? É a mesma pessoa. Da... Sétimo. Quem pediu o número 4? Sétimo C? Não, D. Não, não pode. Só uma vez, tá? É a regra. Bom, gente, eu vou encerrar essa daqui. Vou passar pra outra, tá? Porque já foi e voltou demais. Então, gente, a gente viu nas primeiras aulas, pelo amor de Deus, não esqueçam isso, não, que apóstrofe S geralmente indica posse. Quando eu digo assim, ó, Alison's dog. Se você traduzir de trás para frente, tem um S aqui, né? Alison's dog, o cachorro de Alison. Não é que eu sou um cachorro, não, mas eu sou dono de um cachorro, entendeu? O cachorro de Alison. Para indicar posse, tá? Então, quando vem só o apóstrofe, é porque são nomes universais terminados em S. Por exemplo, se Jesus tivesse um cachorrinho, com todo respeito, claro, é só um exemplo, né? Eu não ia colocar outro S aqui porque ele já é nome universal, nome histórico. Então, em respeito, eu coloco só o apóstrofe e traduzo de trás para frente. O cachorro de Jesus. Então, o que é que significa o apóstrofe ou apóstrofe S, gente? Só para eu saber. Qual a tradução dele? Posse. Não. Aí é a tradução. Se você traduzir, por exemplo, ó, Jesus... Eu estou adorando que vocês estão participando. Jesus love. Vamos aqui. Love quer dizer o quê? Amor. Amor. O apóstrofe ou apóstrofe S quer dizer o quê? Amor. Jesus. Amor. De. Amor. Isso. De. Então, o que é que significa o apóstrofe? Sim. Foi eu que falei. Foi. Quem foi que falou? Infelizmente não tá valendo. Foi só pra gente aprender, tá? Mas parabéns. Foi ótimo. Tá? Seria de, mas não vale, né? Muito bem. Agora nós vamos para o sétimo. Qual foi mesmo? Sétimo C, né? Sétimo C agora. Sétimo C. Muito bem. Vamos lá. Quem vai do sétimo C agora? Agora. Eu. Alguém que não foi. Eu. Quem é eu? Me diz aí o nome. Harry. Harry. Qual é o cadeado que você quer, meu amigo? Os vermelhos estão disponíveis. Vamos lá, Harry, rapidinho, senão não dá tempo. Oito. Isso. Aqui nós temos a palavra they. O que significa... A palavra they. Eu acho que são duas palavras em inglês. Você sabe? 10 segundos. Pensa aí. E aí, meu amigo, qual é a resposta? Passa. Ok, sem problema. Quem sabe do sétimo D, gente? Quem não... Eu. Gabriel Nogueira. Eu. Eduardo. Quem foi que falou primeiro? Eu preciso da honestidade agora. Quem falou primeiro? Eu. Gabriel Nogueira. Foi? Bom. Foi eu. Foi eu quem? Professor. Pedro Eduardo. Decidam aí, gente. Um dos dois aí da turma. Quem vai pode representar? Quem falou primeiro foi o Gabriel. Foi o Gabriel. Gabriel. Então vamos vai, Gabriel. Vai, gostei. Significa eles ou elas. Significa eles ou elas, vamos ver. Gostei da camaradagem aí que cederam para Gabriel. Parabéns, viu? Eu acho bonito isso. Muito bom. É legal também. Bom, eles ou elas. Excelente. Gabriel aí fez um ponto para a turma, né? Todo mundo ganhou. Bom. Boa, Gabriel. Boa, foi boa. Agora, sétimo C. Qual o cadeado, galera, do sétimo C? Não tá empatado, viu? 4-4 agora. A turma recuperou. Qual? Agora, vamos fazer assim, gente. Agora... Vamos voltar para o começo, tá? Encerramos a lista aqui. Vamos voltar para o começo.
Pedro Igor, foi o primeiro. Agora é sua vez, Pedro. Qual cadeado você quer? Vou respeitar a sequência da lista agora, das duas listas. Vamos lá. Eu quero 11. 11. Pedro, aqui você tem eu trabalho. Como é que você diz eu trabalho em inglês? Com duas palavras. I work. I, eu sei que é assim, né? Work, como é que eu digito, meu amigo? W, O, R, K. K. Posso apertar? Yes! Igor fez um ponto para a turma dele, né? Pedro Igor. Muito bem, agora vamos Eduardo, que foi o primeiro a participar do sétimo D. Eduardo, Oliveira, qual cadeado você quer? 15. Sétimo C na frente por um ponto. 15. Aqui nós temos, tipo, ele para, no sentido assim, ele para, né? Ele para alguma coisa. Como é que você diz ele para, meu amigo, no presente? De onde que tá aí? Ele para. Inglês. Stop. Como é que você... Como é que eu escrevo? H-E... H-E-S-T-O-P. Ok, posso apertar? Pode. Não abriu. Não comentem nada, gente, porque eu vou jogar para outra turma. Se voltar e vocês perceberem qual detalhe, vocês podem ganhar o ponto. Então fiquem em silêncio, não se apavora. Agora vamos para o sétimo C. Gente, foi só um detalhe. Tem alguma coisa aí que não está batendo. O que é? Posso falar? Ah, mas deixa eu na sequência, né? Tem que ser justo. Foi Eduardo, agora é Stephanie? Stephanie, você sabe? Stephanie? Não, não responde, né? Então, fica livre. Quem quer responder aí da turma? Me diz o nome. Posso responder primeiro? Eu. Quem? Diz aí, gente. Matheus. Jaciela ou Matheus? Decidam aí, gente. Vocês votam. Pode ir, Matheus. Matheus, então? Ah, obrigado. Valeu. Faltou o S, professor. Faltou o S aonde, meu amigo? No P. No P? Vamos ver. Posso apertar? Pode. Yes! Foi Matheus, foi? Foi. Matheus, porque os colegas cederam também. Parabéns, todos ganharam. Muito bem. Alguém sabe dizer por que é que aí eu coloco S e nos outros eu não coloco, deixo só a palavra normal? Questão de Enem. Por que é? Só para eu saber mesmo, para a gente revisar. Vamos lá. Por que é que aí é he stops, não é como I stop, you stop, sem o S? Porque está no presente simples. Mais ou menos, mas não é só isso. Também é isso, mas não é só isso. Porque o I stop está no presente simples, mas ele não tem. Então é isso que eu estou querendo entender. Quem me diz? Por que é que he tem S e o you stop, I stop, they stop não tem? Por quê? Qualquer pessoa pode responder aqui, do sétimo C ou sétimo D, só para eu saber. É importante para você. Eu não vou falar nada, professor. Eu vou falar errado aí. Tem problema não, gente. A gente tá aqui para aprender, tá? Professor, aí, professor. Diga lá. Porque acrescenta o S depois, no final, depois que é, quando usa o coisa rishi. Isso, meu amigo. Exatamente. Agora eu fiquei feliz, né? Muito bem. He, she ou it. Então sempre que tiver he, she ou it, que vocês às vezes dizem it, mas é it, né? Tem que botar um S no final. Parabéns, Gabriel. Muito bem. Agora nós vamos para... Foi Matheus, né? Vamos para o sétimo D. Sétimo D, vamos reagir. Nós estamos só com 4 pontos. Eles já estão com 5. Agora vamos a quem é Gustavo, né? No sétimo D. Sim. Gustavo, qual cadeado você quer, meu amigo? É 10. 10. 10. Vamos lá. Gustavo, aqui nós temos a palavra feelings, que nós estudamos em um dos textos. Fizemos até tarefa sobre isso. O que significa feelings em português? Ninguém escreve no chat, ninguém dá dica para Gustavo. Tá? Professor? Sim. Sentimentos? Como é? Repete aí. Não ouvi, meu amigo. Sentimentos.
Sentimentos. Assim? Plural? Sim. Muito bem, vamos lá. Yes! Gustavo fez mais um ponto e empatou, né? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Não, não empatou ainda não. O sétimo você ainda tem um na frente. Muito bem, mas foi bom. Fez um ponto para a turma. Parabéns. Agora vamos para quem é Matheus, né? Agora, do sétimo C. Mas eu já fui. Foi, né? Então vamos para Max Misael. Obrigado, Matheus. Max Misael. Qual é o seu cadeado, Max? 9. Max, aqui nós temos a palavra your. Your, tá? Em português, ela tem 4 traduções, 4 palavras. Quais são elas? 10 segundos, meu amigo. Diga aí. Sabe ou passa, amigão? Lembra ou passa? Tô tentando lembrar. Passou o tempo, eu vou ter que passar, tá bom? Posso falar? Diga, agora. Sua. Sua, vamos ver se abre. Não abriu, porque são 4 palavras, tá? Vamos agora para o sétimo D. Obrigado, Max, foi bom. Professor, eu posso tentar? Sim, eu não tenho certeza. Mas vou tentar. A gente tem que seguir a sequência, tá? Vamos lá. Quem participou da última vez do sétimo D foi Gustavo, né? Agora vai Gabriel Nogueira. Gabriel Nogueira. Você... Eu posso participar, professor? Oi? Eu posso ser eu. Como, Gabriel? Não entendi. Pode ser eu, não sei. Sabe? Diga aí, meu amigo. São 4 palavras. 10 segundos. Vai lá. Você. Você? Eu posso falar, eu sei. Não, qual foi a resposta de Gabriel? Peraí. Gente, só pra não misturar. Foi você? Foi isso? Foi. Acabou o tempo. Vamos ver. Não, porque são 4 palavras, meu amigo, tá? Muito bem. Voltando agora, a última vez que eu volto pro sétimo C, depois eu volto pro sétimo D. Se ninguém souber, eu sei, professor. Sétimo C, Ana Lívia. Vamos lá. Olha, tem a sequência. Tem que esperar. Lívia, você sabe quais as 4 palavras? Eu vou tentar. É sua, seu, suas e seus. Vamos ver aqui. Era o que eu ia dizer. Seu. Vou estar organizadinho assim, masculino, singular e plural, para ficar mais fácil de... Senão não abre. Se for essas, né? Sua e suas. Pronto. Isso, Lívia. Muito bom. Um ponto aí para o sétimo C. Vamos agora para o sétimo D. Era o sétimo D. Lívia do sétimo D? Ah, porque tem duas... Ana Lívia. Sim. Só tem uma Ana Lívia aí, né, gente? É, eu sou a Ana Lívia Lima. Mas a vez era do sétimo... De quem era a vez mesmo, gente? Me confundi agora. Era do C. Então não vale esse ponto, tá, Lívia? Parabéns, porque você acertou, mas como era a vez deles, o ponto vai pra eles, tá? Então vai pra eles, mas gostei. Parabéns. Parabéns mesmo. Uhum. Então, deixa eu cortar aqui esse nome aqui, que tá duplicado. Bom, então vai um ponto extra para o sétimo C, porque era a vez deles, né? Agora sétimo D. Quem é que tá na vez? Sétimo D agora eu acho que é Pedro Eduardo, né? É isso? Pedro Eduardo, qual o seu cadeado, meu amigo? É... Bota aí o... O 13 aí. 13, vamos ver. Pedro, aqui nós temos a frase, você está trabalhando. Como é que eu digo isso em inglês em 3 palavras também? Tempo. Você sabe, meu amigo, ou passa? Pedro? Passa? Tá bom, amigão, obrigado. Sem problema. Vamos agora para quem... Meu Deus, quem foi o último do sétimo C? Eu respondi, professor, no sétimo C. Já falei. Não, mas agora foi o sétimo D, Pedro, não foi? Agora no sétimo C, quem foi o último que participou aí? O Max. Max, obrigado. Pronto, agora vamos o Vitor, na sequência. Vitor, qual cadeado... Oh, não, você tem que responder essa, desculpa. Ele não respondeu. Você está trabalhando, você sabe?
Are you working? Are you, como é working? Você pode me falar? W-O-R K-I-N-G K-I-N-G. Posso apertar? Concluiu? Pode. Não abriu. Vitor, agora eu vou jogar para o sétimo D. Obrigado, meu amigo, mas chegou bem perto, na trave, viu? Sétimo D, com Sara Raíssa, né? Agora, Sara. O que é que tem, o que é que tá faltando, ou o que é que tá passando aí, Sara? O que é que tá errado aí, você sabe? Para dizer, você está trabalhando. 10 segundos. Sara? Não sei, não. Não sei, então vou passar sem problema. Eu vou passar agora para Maria Jaciele no sétimo C. Você sabe a última chance do sétimo C. Você está trabalhando. O que é que tá? O que é que eu posso ajustar aí? Não sei, professor. Então vou passar a última vez agora para o sétimo D. Agora é Mayara, né? É isso? Quem foi a última vez no sétimo D? Me ajuda, muita gente aqui na minha lista. Quem foi a última vez? Foi Pedro, foi? Acho que sim. Foi. Foi Pedro, foi. Então agora é Sara. Ou foi Sara? Foi Pedro. Foi eu, professor. Foi Pedro, né? Pronto. Então, Sara, você sabe a última chance dessa pergunta. Pergunta não, dessa frase, né? Desculpa. Você está trabalhando. Como é que diz em inglês? O que é que eu posso ajeitar aí para consertar? Eu não faço a mínima ideia. Não, né? Então vamos lá, gente. Sem valer eu nada não agora. Posso falar? Sem valer nada. Pode, mas sem valer. Vai lá, diga aí só como é que eu faria. You. Are. Aí o... espaço. Certo. Work. Work, assim? E. NG. Ah, you are working. Eu acho que sim. Qual foi o problema? Mas estava do mesmo jeito. Não, ela estava com o are na frente. Are you working? Ah, sim, esqueci disso. Lembra? Então, quando você coloca o are na frente, ele cria uma pergunta. Mas aqui em cima não é uma pergunta, é uma afirmativa, tá entendendo? Eu ia falar isso, só que não tá na minha vez. Cuidado que no inglês, uma palavrinha fora do lugar muda completamente, né, a frase, tá bom? Muito bem, vamos lá. Então, a vez agora de quem, gente? Agora é do sétimo C, é isso? Eu acho que a última vez foi... o sétimo D. Eu sei agora. O sétimo C, vamos lá. Quem é... eu vou deixar em aberto, eu não vou ficar controlando mais não, gente. Peraí, deixa eu só terminar esses aqui para não ser injusto quem estava esperando. E aí depois eu vou deixar em aberto para quem quiser participar, tá bom? Vamos lá, agora Maria Jaciele já foi agora, não? Já. Então já. David Aragão, acho que não, né? Araújo, desculpa. David Araújo. David, qual o cadeado que você quer abrir? Mas eu fui porque eu tinha errado, porque tinha errado a pergunta, professor. Foi, né? Ah, obrigado. Valeu. Bernardo foi agora? Há pouco tempo? Não, fui não. Eu fui só a primeira. Beleza. Então, meu amigo Bernardo, diga aí qual cadeado você quer. Tem até o 59, ó. O 6. 6. Vamos lá, 6. Bernardo, aqui nós temos a palavra curioso ou curiosa. Como você diz isso em inglês com uma palavra? Tempo. E aí, amigão? Sabe ou passa? Sei não, passa. Passa, né? Lembra não, beleza. Você falou? Eu posso também? Agora, só o sétimo D. Vamos lá, quem foi o último no sétimo D a participar aí agora há pouco tempo? Passei. Quem é que tá falando? Sara. Foi Sara. Sara, né? Mas então... eu queria ir.
Então tem que ser Maiara. Vamos lá, falta só dois, aí eu vou liberar geral para quem quiser, tá bom? Maiara, você sabe como é curioso, curioso em inglês? C-U-R-I-O-U-S. Vamos ver. Yes! Acertei! Acertou! Um ponto para o sétimo D com Maiara, né? Agora vamos ao sétimo C. Depois de Bernardo foi Miguel. Miguel, qual cadeado você quer, meu amigo? É, 18. 18. Vamos aqui a 18. 18. Oh, olha aí, tem eu aí. Frase bonita, né? Eixe, agora o professor se achou, né? Se passou. Vamos lá. Vamos lá. Então, Alison fala. Como é que eu digo, Miguel, em inglês, a frase Alison fala? Alison é igual, né? Fala. Alison speak. Deixa eu botar aqui. Alison, como é speak? Para eu não digitar errado, para não prejudicar você. Vai lá. S. P. E. A. K. Alison speak. Posso apertar? Pode. Não abriu, meu amigo. Foi na trave. Tá. Vamos agora para o sétimo. Tá botando S. Não, deixa eu falar. Peraí, peraí, peraí. Posso falar? Deixa eu falar. Eu falo, botando S. Peraí. Calma, calma. Professor, deixa eu falar, deixa eu falar. Posso falar? Gente, peraí. Agora tem só pode alguém do sétimo D, né? Falta... Deixa eu falar. Temos que respeitar, a sequência. Ana Lívia... Não, peraí, gente. Ana Lívia não participou agora, né? Agora não, né? Não. Ana Lívia, você quer ceder para alguém da sua turma ou quer responder? Eu. Eu quero responder. Ana Lívia vai responder. Pronto, vamos lá, gente. Só atenção. É só pôr um S no final, não me espera. Aqui? Vamos ver. É. Posso confirmar? Pode. Isso. Muito bem. Um ponto mais para o sétimo D. Parabéns, Ana Lívia. Pronto. Do grupo do sétimo D, só falta a Mariana na próxima rodada. Aí fica livre para quem pedir, tá bom? Vamos lá. Então, por que é que aqui é Alison Speaks, não é Alison Speak? Gente, quem sabe? Qualquer das duas turmas. E nós só temos um minuto, professor, para acabar. Ah, é mesmo, passou tão rápido, né? Então eu vou pular essa explicação, porque aqui... Não, é porque é um pronome pessoal, é ri. Alison, professor, é porque speak tá no singular. Porque Alison é ri. Vamos lá, tá... a última rodada, então, do... Gente, enquanto pra gente não perder tempo, o sétimo C coloca aí no chat a frequência, o nome completo e o número da sala do lado. Vai lá, não esquece, agora, todo mundo. Ô, professor, a última aula é... não tem professor, não. É, né? Tem certeza. Dá pra gente continuar. Tenho. Não vou invadir a aula de nenhum professor. Tem certeza, né? Porque senão eu me prejudico. Certeza. Se eu invadir a aula de professor. Tá bom, então 5 minutinhos só, tá bom? Eu não tenho aula agora, então dá pra fazer 5 minutinhos só pra gente deixar mais gente participar. Então, peraí, só o pessoal colocar a chamada aí. Todo mundo do sétimo C colocou? Agora o pessoal do sétimo D, coloca aí a presença no chat. Todo mundo do sétimo D. Professor. 50. Quem quiser sair, pode sair, porque é só o direito da aula mesmo, tá? Quem quiser continuar, fica um pouquinho, 5 minutinhos. Quem quiser sair, pode sair, sem problema. Bom, gente, então vamos aqui só para vocês verem quem consegue participar. Agora qualquer um pode participar, tá certo? Posso ir, professor? Posso ir? Peraí, só quem foi a última turma, assim, turma separada, né? Sétimo D, foi agora, a última turma. Qualquer pessoa do sétimo C, vamos lá, quem é que disse posso ir? Eu. Jaciele. Eu. Mas tem um rapaz falou primeiro, ele é do sétimo C? Foi eu? Teve um rapaz que falou, eu posso ir, quem foi? Foi o Miguel Silva. Foi o Miguel, né? Miguel, você é do sétimo C, é? É. Então diga aí, eu acho que foi ele mesmo. Miguel, qual cadeado você quer? Vai lá. 22. Muito bem, Miguel. Miguel, aqui nós temos a palavra a Casa Branca. Como é que você diz em inglês? Com três palavras. Eu posso tentar? Pode, por favor.
Vai lá. Já sei. Diga aí. É, The Witch House. Como é o The Witch House? Me diz aí, para não prejudicar você. T-H-E. Digitando errado. W-H-I. T-E. T-E. É, espaço House. House, como escreve House? H-O. U-S-S. USR, vamos ver. Isso, um ponto para meu amigo Miguel, né? Valeu. Um ponto para Miguel e para o sétimo C. Agora, sétimo D, qual cadeado vocês querem, sétimo D? Quem é que vai? O 12, 12, professor. Quem foi que falou aí o 12, o 12? Bernardo. Bernardo. Mas Bernardo é do C, né? Tem que ser o D. Desculpa, Bernardo. Segura aí, viu? A próxima... Deixa o professor, eu sou do D. Eu. D. Quem foi? Não, o professor, o Bernardo é do D, o Bernardo é do D, professor. Tem certeza aí, Bernardo? É do D. Eu sou do D, professor. Eu sou do D, professor. Sétimo D, então, Bernardo. Tem certeza, senão o ponto vai pro sétimo D, se tiver errado, viu? É eu mesmo, professor. Bernardo, sétimo D. Bom, beleza. É sim. Bernardo, sétimo D. Vou checar depois, Bernardo. Vamos lá. Bom, qual cadeado, Bernardo? Diz aí, que você falou primeiro, então. O 12. O 12. Cadê aqui? Bom, aqui, Bernardo, nós temos ele e ela. Como é que eu digo ele e ela com três palavras em inglês? Em inglês são três possibilidades. Quais são? Tempo. He e she, professor. Três possibilidades. Falta uma. Você sabe, meu amigo? Ou passa? Não passa não, pelo amor de Deus. He e she tá certo. Mas tem que dizer agora. Não sei, eu vou passar. Qual é? Calma aí, professor. Não, passou o tempo. Vou passar para o sétimo C. Obrigado, posso meu falar, amigo. Professor? Só, pode falar, professor? Só alguém do sétimo C. Quem sou é do eu, sétimo do sétimo C? C? Quem é que tá falando? Eu. Também sou. Jaciel. Jaciele. Qual é o complemento? É he, it e him. Me diga aí, a sua letra aí, para eu não deixar errado aqui, vai lá. É H-E. H-E já tá. Apaga esse S-H-E. Apaga esse S-H-E. Apaga esse aqui? Certo, é. Vai lá. Agora um IT, espaço IT. Sim. Aí espaço H e M. H e M? Posso confirmar? Pode. Não. Sétimo D, quem deixa sabe? Deixa eu, professor. É, professor, eu. Sétimo D, quem foi a menina que falou? Gustavo. Aí, deixa eu. Maiara. Sétimo D, né, Maiara? Ah, a estrela é do Ari, né? Maiara é do sétimo D, né? É, né? Pronto. Beleza. É. Maiara, qual é a resposta? São três palavras. H. E. R. H-E-R. Espaço. S-H-E. S-H-E. Aí vem o aí, T. H-E. E como é? Ai, meu Deus! Mãe, qual é? Como é aquela letra lá que não é meu nome? Y, não. Pera. Y, Y! Pera ainda. Ela esqueceu como agora dizer Y pensar. Em português, normal, vai lá. Posso confirmar? Pode. Vamos ver. Não é, tá, gente? É, última chance. Pode ser eu, não sei. Última chance. Professor, não sei, pode ir? Tem um rapaz que disse. Pode ser eu, professor do C? O Vitor falou primeiro. Pode, Vitor, do C. Vai lá. Como é? São três palavras. H-E. H-E. Espaço S-H-E. S-H-E. It. Isso, garoto! Uau! É nóis, professor! Eu ia falar isso, Vitor, isso. He, she, it. O it? Nós estamos com quantos pontos, professor? O it tanto faz ele como ela, tá, gente? Então, he, she, it. Vamos agora, encerramos aqui. Acabou, tá? Eu preciso ir, realmente. Então, sétimo C. Professor, qual sala está com mais pontos? Eu vou somar agora. Segura aí só um minutinho.
Espera aí, mais um minuto. Ah, empatou. E agora? Empatou. Quanto empatou? Esqueci. 8 a 8. Uma rodada para cada um. Vamos lá. Quem acertar, ganha. Se empatar de novo, vai uma de novo. Vamos lá. Agora, aí, professor. Na ordem alfabética. Sétimo, seis. Escolhe o deixa eu ir, professor. Deixa eu ir. Igor falou para eu acho. Não, vai, Igor. Deixa o Igor. Um. Vai lá. É, eu quero 24. Pode ser? 24. Vamos lá. 24. Pedro é um aluno. Como é que você diz isso em inglês? Pedro é um aluno. Vai lá. Tempo. É Pedro. Espaço. IS. A. Student. Uau, Pedro. Parabéns. Vamos ver. Vamos checar, né? Isso, garoto! Se o sétimo D errar ou não souber, vocês ganharam do sétimo C, tá bom? Vamos ver. Sétimo D, quem vai? Uma pessoa aí que tá bem segura aí. Pode ser qualquer pessoa. Eu falo seguro assim. Você se eu. Seguro, pode ir. Quem é eu? Me diz aí. Eduardo. Eduardo. Qual cadeado, Eduardo? Olha aí. Vai lá. 42. Eita, jogou agora alto, não foi? 42, Eduardo. As escolas amarelas. Como você diz isso em inglês, meu amigo? Vai lá. Tô pensando. Tá, ok. Não vou contar porque é a última, mas não pode demorar muito também não, que eu tenho que ir embora. Eu vou soletrar. Por favor, vai lá. T-H-E. Ninguém espaço. Fala nada, ninguém fala nada, diga. Y-E-L-L-O. W, espaço, S, C, H, O, O, L. Posso apertar? Pode. Professor, eu posso responder essa pergunta? Só tem um detalhe, meu amigo. Agora, de qualquer professor, forma, deixa eu o sétimo C já ganhou, né? Deixa eu responder. Deixa o microfone, eu deixei falar, peraí. Quem falou aí, a menina, deixa eu responder, eu vou deixar, mas deixa eu falar aqui primeiro, peraí. Como eu já tinha falado, né, se o sétimo D errasse ou não soubesse, automaticamente o C já ganhou, só por um pontinho, tá? Mas eu acho que foi... É nóis. Foi igual, sabe, gente? Eu acho que foi incrível. Ganhar por um ponto, mas foi pau. Professor. Né? Não, foi mesmo, foi pau a pau. Foi pau a pau. Professor, agora... pode dizer o que foi que faltou? Não, foi eu que disse. Foi, ela pediu primeiro, vai lá. Quem foi que pediu primeiro aí? Foi eu, Sara. Sara, diga aí, qual é o problema dessa frase? O que faltou? Faltou o S. Aonde? No, na última palavra. Em escolas, né? Isso. Uhum. Porque em inglês a característica não ganha S. O adjetivo, a característica não ganha S, mas escolas, a coisa, o objeto ganha, né? Mas meu amigo que falou aí antes, parabéns, viu, cara? Não foi fácil. Parabéns. Gente, eu realmente preciso ir. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado aí pela participação professor, de todos. Sim. Uma perguntinha rapidinha. Diga. Eu ganho ponto por ter participado? Eu vou anotar o nome de vocês que participaram no diário. Se no final do ano vocês precisarem de um ponto para não reprovar ou para não ir para recuperação, e aí sim eu... Isso vai virar um ponto, entendeu? Mas não é que vocês tenham um ponto. Mas vocês têm, entre aspas, garantido. Quem participou. Bom, gente, a tarefa de vocês, eu vou mandar esse link desse jogo para vocês. Vocês vão tentar descobrir todas as respostas. No final, vocês vão printar para mim para eu ver quantos cadeados cada um abriu, tá bom? É uma outra competição individual agora. Só cuidado para que vocês não saiam da tela do jogo. Porque no celular, se você sai da tela do jogo, apaga tudo, aí você perde. Então, qual é a sugestão? Vai printando a cada três respostas e no final, me manda só a última. Não me manda tudo, não. Eu só quero a última, tá bom? E vai ter essa setinha aqui, ó. Se vocês no celular, eu sugiro que vocês usem a setinha pra voltar, ó. Professor, a setinha azul, ó. Não volta no botão do celular, não, senão sai da tela e perde tudo, apaga tudo, tá bom?
Professor, é só para tirar a foto da última, né? Só da última, que eu quero ver o total de cadeado não azul. Não precisa da primeira, né? Oh, da primeira não. Não, não. A primeira vocês vão printando só para no caso de o celular descarregou, aí apaga, aí você sabe onde você parou. É só tipo salvando, né? Depois você apaga. Mas é só para ir salvando, porque algumas pessoas fizeram, estava perto do fim, e aí o celular descarregou, aí perdeu tudo. Tem que fazer tudo de novo, vai dar trabalho, né? Então, gente, bye bye. Tchau. Tchau, professor. Tchau. Bye, good afternoon. Good afternoon, bye bye. Tchau, professor. Tchau. Todo mundo colocou o nome na presença aí do lado. Boa, né? Professor. Já coloquei. Tá bom, beleza. Tchau, valeu. Professor. Valeu, vou só copiar aqui e vou para outra turma. Tchau, professor. Tchau, tchau, professor. Gente, tchau, professor. Meu Deus. Que é esse bebezinho lindo aí, Pedro? Meu irmão. Como é o nome dele? José Miguel. Eita, José Miguel, mas é gordinho, é fofinho. É bonitinho ele. Muito bem. Muito bem, tchau, tchau, meu povo. Tchau.